atleta Maxwell Oliveira, 64 quilos e 700 gramas. Tá bem, tá bem.
Pai nosso. Professor Bruce Santo, equipe Santo Tim. Professor Baiano, Baiano Tim. Professor Claro Carlos Leandro, Sol Fight. Professor Luiz, Luiz Fight. Let's go!
MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. E Fisioterapia Physio One, Avenida José Faria da Rocha, 5.369, Eldorado, Contagem.